acharão uma bomba, protejam-na. Pego o Nisga, que parado, cara, faz um fone. Mano, eles tão tudo lá em cima, entendeu? Vai ser mega. Ainda resta um agente inimigo. Oh. Tá vindo. Ainda resta um agente. Nossa, que isso? O desativador de bombas foi instalado. Agente inimigo vivo. Desativador encontrado. Destruam. O desativador foi destruído. Desativador. Na maconha. Carregando munição. Drone a postos. Ah, mentira, velho. Ainda resta um agente aliado vivo. O cara caiu na minha armadilha. Cuidado. É o montanha, tá junto. Pedaço de escada. What? Mas o cara não morreu.
muito mito. Não tô vendo nada.